antigamente era Casa Branca. Primeiro foi Santo Antônio do Campo, depois Garças Brancas, depois Laura. O Rio das Velhas faz parte aqui da nossa cidade. Então foi a caça do ouro. Como é que foram trazendo os primeiros habitantes, né? Era a capela em 1719, depois formou-se a igreja em 1764. Estrada Real, vivendo a nossa realidade.